I can't remember what it's like. To hold one you love by your side. Or maybe I just can't seem to sing to save my life. When I'm with you, there's no reason for why I'm intoxicated by your side. Nothing in the world's gonna beat this high I've been searching for all of my life. When I'm with you, eu e a Lu nos conhecemos, já tá fazendo já 3 anos, agora no mês de julho. E foi bem engraçado no começo, que na época eu morava em Água Doce. E ela era Miss Três Etilhas na época. E eu encontrei ela nas redes sociais. É, em alguns amigos em comum, apareceu uma mulher, uma loira, com um vestido vermelho, fazendo um ensaio fotográfico aqui na Praça de Três Etilhas. O que me chamou muito a atenção, né? E eu fui dar uma olhada um pouco melhor na rede social, já pedi para seguir. Eu vi que tinha bastante seguidores e ela estava fazendo alguns ensaios, e eu fui dar uma olhada nos stories dela ali, e ela era Miss Três Etilhas e estava concorrendo a um concurso nacional. Aí eu curti uma foto aqui, curti outro lá, não conhecia ela ainda pessoalmente, comentava algumas coisas e ela nada, nem respondia, nem curtia, não falava nada. Isso uma semana, 2 semanas, passou todo esse tempo e um certo dia ela resolveu me responder. E aí a gente começou a conversar um pouco mais, se conhecer, eu ainda morando em Água Doce, não tinha se mudado pra cá ainda. Então a gente está aqui hoje comemorando esse dia tão especial, que é o nosso casamento, que demorou para chegar, vários adiamentos, mas enfim chegou e a gente está super feliz de todos vocês estarem aqui presentes conosco. Porque se vocês estão aqui, é porque vocês são importantes para nós. E falar sobre o Maurício, como a gente se conheceu. Pô, que cara chato, hein? Ele não parava de mandar mensagem para mim no Instagram. Era 3, 4, 5 por dia. Uma ou outra eu respondia para não ser chata, né? Porque eu estava participando de um concurso, então eu estava representando a cidade de Três Etilhas e eu tinha que responder as pessoas, não poderia ser tão chata assim, né? E daí passou alguns dias, eu acho 1 mês, assim, ele me mandando mensagem. Minha melhor amiga começou a namorar, né, Sheila? E, pô, eu tava me sentindo muito sozinha e em festas não faziam mais muito sentido pra minha vida. E certa noite, uma sexta-feira à noite, comecei a chorar. Ai, por que ninguém me ama? Por que ninguém me quer? Porque a minha melhor amiga tá namorando, me abandonou, esqueceu que eu existo. E a Sheila veio e me falou algumas verdades que me fizeram acordar pra vida. Que se a gente pensa assim, a gente vai atrair isso, né? E às vezes a pessoa que é pra ser a pessoa para seguir conosco na nossa vida, tá ali, te mandando mensagem, sendo chato no Instagram, e você não dá bola, né? E nesse meio período, eu me mudei aqui para Três Etilhas. E aí, eu indaguei ela, vamos se conhecer pessoalmente, né? E ela também me enrolou um pouquinho mais, me enrolou um pouquinho e tal, até que um dia eu pedi para ela, olha, onde você faz academia? Ah, eu faço em tal lugar. Eu falei, ah, legal e tal, bacana. E eu fui lá nessa academia fazer uma aula teste. Cheguei no dia que bem na hora que ela tava lá também. Ela me viu assim, ficou vermelha na hora, não sabia onde enfiar a cara.
Até que depois da aula a gente conversou um pouquinho e tal, ela morava ali do lado, eu fui com ela até na casa dela e a partir dali a gente não se largou mais. Foi uma história bem bacana, tem os desafios que unem bastante o casal, a gente teve momentos de muita aventura e bastante amor e cumplicidade nesse período dos 3 anos. E só no sábado de manhã que eu me dei conta, pô, ele me falou que fez mudança para cá quinta-feira, pediu o que tinha para fazer na cidade e eu nem tchum para ele, né? Nem respondi, vou chamar ele, vou responder. No que eu fui chamar, no mesmo momento, ele me chamou e ali a gente começou a conversar e as coisas começaram a fluir. No sábado à noite, ele me contou que passou lá na frente do prédio onde eu morava com a família dele e falou para os pais dele que eu seria a futura nora deles. E aqui estou hoje. E, então, isso foi no sábado. No domingo eu falei dele para minha família, mas ainda não conhecia ele pessoalmente, né? E falei, mas olha, por foto assim, não sei, será? E a minha irmã, não, com certeza, ele é lindo, tem cara de gente boa, aposta nele, né? Então tá, passou o domingo, aí na segunda-feira ele me pediu em qual academia que eu ia, falei e tal, ele pediu qual horário, falei também, mas, né? De repente, eu lá malhando, olho pro lado, ele chegou. Fazia 5 minutos que eu tava na academia, eu falei, meu treino acabou. Tô indo pra casa, bateu aquele frio na barriga. E ele super rápido, não, te acompanho, você mora aqui do lado, vou ali contigo. E a gente começou a conversar ali. Na terça-feira saímos pra conversar, já ficamos e estamos juntos até hoje. Hoje estamos aqui celebrando a nossa união, um momento muito feliz que a gente esperou tanto para estar realizando com os nossos amigos, nossos familiares, pessoas tão queridas para nós que estão aqui do nosso lado hoje celebrando. E amor, muito obrigado por tudo, sei que esse momento foi tão esperado por nós e hoje a gente está aqui realizando. Eu queria dizer que eu amo muito você, pode contar sempre comigo, estamos juntos nos momentos de desafio e nos momentos de vitória. Amo muito você. When I'm with you, there's no reason for why. I'm intoxicated by your side. Nothing in the world's gonna beat this high. Espero que seja eterno, pois o Maurício é uma pessoa muito especial, uma pessoa muito batalhadora, muito honesta. Eu admiro muito ele, então estou muito feliz com o Maurício hoje. E amor, obrigada por fazer parte da minha vida. Eu te amo muito. Já estamos construindo nossa família, né? E beijão. I'm intoxicated by your side. Nothing in the world. It's gonna be this high. I've been searching for